Olá, meu nome é Cristina Chagas, sou professora do quarto ano e hoje nós vamos aprender, vamos continuar aprendendo os numerais. Nós vimos na aula passada sobre os números e hoje nós vamos dar uma continuada e vamos ver também outros aspectos de como a gente pode entender sobre os nossos números. Vamos lá para a nossa aula de hoje? Observe os números. Observe os números e vamos contar aí de casa. Nós temos de 0 até o 15 e temos esses três pontinhos que nós aprendemos que é a reticência, que é infinito. Vamos aprender a contar e vamos entender um pouco sobre os numerais que nós aprendemos na aula passada, que eles são de 0 a 9. E com ele nós podemos escrever um infinito de números até as estrelinhas do céu. Vamos ver também que até quanto eu sei contar, eu sempre pergunto isso a você. Por que eu sempre pergunto isso a você? Porque é importante você entender no nosso quarto ano, eu sei contar até quanto, para ajudar você a fazer as atividades que vamos ter ao longo das nossas atividades que vem por aí. Voltando aqui, nós temos 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ó, e foi embora. Você conseguiu aí de casa? Conseguiu contar junto comigo? Nós estamos no quarto ano e a gente tem que entender que nós temos que aprender a contar. E hoje nós vamos aprender um assunto bem legal, bem importante, que é sequência. Essa sequência é finita ou infinita? Como é que você indica, né, se a sequência é finita, que ela terminou, ou se ela é infinita quando ela vai embora, que você coloca os três pontinhos, que sabe que não terá fim. Essa é a dica que eu dei para vocês já, não é? Vamos ver que nós contamos de 0 a 15 e aqui nós temos esses três pontinhos que quer dizer que ela continua. Ela continua até quanto a professora for dizendo ou você parou. Vamos fazer uma sequência até 20. Fez 20, parou. Então a gente tem uma finita porque o número terminou. Mas se você faz uma sequência e coloca esse sinal de reticência aqui, quer dizer que ela não terminou, que ela é infinita. É assim que a gente conhece se é finita ou infinita. Finito é uma coisa que tem fim. Infinita é uma coisa que não tem fim. Essa é uma dica. Finita tem fim. Infinita não tem fim. Que a gente possa aprender melhor o que é uma sequência numérica, vamos aprender, né? Vamos entender os números. Se eu sei contar até 1.000, eu vou saber fazer uma reta numérica até o número 500, 300 e assim eu vou formando na minha mente. Por quê? Porque aqui a finalidade é a gente aprender a sequência dos números e aprender se ela é finita ou infinita e aprender também a sequência dos números. Vamos voltar aqui para nossa tela. Presta atenção e vamos ver junto com a professora. Vamos comparar os números na reta numerada. Veja, na nossa primeira reta, se você olhar bem para o monitor da TV, vamos ver que nós temos 7.000, 7.004, 7.008, 7.012, 16 e vá observando aí os números até terminar. Vamos vendo, vendo, vendo. Quando terminou a reta, nós temos 7.040. O que eu posso observar com isso? Eu posso observar que foi criada uma regra para essa primeira reta. Que regra foi essa? Se aqui eu tenho 7.000. 7.000, 7.001, 7.002, 7.003, 7.004. Aí, continuando no meu segundo ponto,
7.005, 7.006, 7.007, 7.008. Ó, voltando. 7.009, 7.010, 7.011, 7.012. Já conseguiram aí entender qual é o meu número que está aqui nessa reta? Vamos observar de novo. Nós vimos que 7.000 mais 4, 7.004, mais 4, 8, mais 4, 12, mais 4, 16, mais 4, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Por quê? 10 vezes 4, 40. Como isso a gente vai aprendendo que quando você for montar a sua reta numérica, você tem que entender. Vou fazer os múltiplos. Múltiplo de quanto? Eu vou contar de 2 em 2? Eu vou contar de 3 em 3? Aqui nós contamos de 4 em 4. Vamos ver nossa segunda reta. Ó, 7.001, 7.005 e 9. 9, vamos com 9. 10, 11, 12, 13, ó. Contamos de 4 em 4 de novo. Só que aqui você observa que começamos com o número 1. Vamos voltar para a nossa telinha aqui. Mesma coisa aqui, ó. Continuando a nossa reta. 7.040, 7.044, 48, 52, 7.056. E assim foi contando de 4 em 4. É importante você saber que nesse exemplo aqui, nós usamos de 4 em 4. Vamos para mais um exemplo? Vamos ver mais exemplos de reta numérica, de reta numerada. Vamos observar aqui. Veja que o processo de montar essa reta é igual ao do slide anterior. Mas se você observar, os números estão maiores. Ó. 50, 100, 150, 200, 250 e 300. O que nós podemos ver com isso? Que aí foi usado de 50 em 50. Então, por isso que eu sempre digo, até quanto você pode contar? Porque é importante para você aprender e montar a sua reta numérica. Na nossa segunda reta, veja, 100, 200, 300, 400, 500, 600. Foi usado aí de 100 em 100. Na nossa segunda, ó, zero, aí temos 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 e 5.000. Agora você vai observar que temos que entender a nossa reta e até quanto multiplicar. Se eu tenho, ó, tenho 50, eu tenho um de 50, 2 vezes 50, 100, 3 vezes 50, 150. E assim nós vamos aprendendo a construir a nossa reta numérica e aprender a multiplicação, a entender que 50 mais 50 é 100, que 2 vezes 50 é 100, que a gente multiplica, divide e vai fazendo esse joguinho na nossa mente para conseguir aprender a nossa matemática. Vamos observar aqui, vimos na nossa aula passada, na nossa primeira aula, que os números ele tem uma ordem, ele tem um valor e esse valor ele vai crescendo de acordo com a ordem. Se eu tenho as moedinhas, eu tenho de 1 a 9. Se eu tenho 10, eu tenho já uma dezena. E com isso, se eu tenho 100, se eu tenho 1.000, se eu tenho 10.000. E com isso a gente vai entender. Vocês entenderam na nossa aula passada que, vamos ver aqui, observe os números no quadro de ordem. A gente viu na aula passada que a gente escreve o número 10.090. E vimos também que nós podemos representá-lo dentro do quadro de valor de lugar, de acordo com a sua ordem. Se eu tenho 10.090, eu tenho que entender, ó, unidade zero, porque a dezena é 90. Centena também não tem, é zero. E aqui eu tenho zero unidade milhar, porque o meu número é 10.090. Não é 2.091, não é 2.191 para preencher. Então, você vai observar que
No nosso quadro, a gente vai fazer as atividades lendo 25.010. 25.010, não temos nenhuma centena. 50.120. Vai lendo o valor e vai lendo também as dezenas, as centenas e o quadro onde vai ficar. Agora, terminando a nossa aula, nós temos um desafio para você fazer aí na sua casa. E o nosso desafio de hoje, vamos entender como é? Desafio. Vamos traçar uma reta numerada. E aí, que tal você usar o que você aprendeu sobre retas? Vamos fazer com dezenas de milhar. E com isso, você vai mostrar que você aprendeu. Veja, você vai fazer uma reta numerada aí na sua casa, do jeito que eu ensinei aqui. Até a próxima aula.